ligada. Salve, salve, rapaziada. Primeira vez aí que o papai do céu abençoe o rolê. Eu não for inscrito no canal, se inscreva, deixa um like, ativo. Quê? Deixa aí. Quem não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, ativa o sino, vou chegar, notificação, meu parceiro! Tá ligado? Perguntei se pro parceiro ali estava ligado a câmera, falou que tá, então vambora! Conteúdo, filho, conteúdo! S1000zão no puro desacato, sem bolha, sem retrovisor, sem traseira, sem escavamento, sem documento, sem gasolina! Meus parceiros, vambora. Já tá com o like aí no videozão, certo? Hoje o pai tá inspirado, Fifi. Aqui é o Paulo, garoto. Olha essa rua que é cheia de buraco. Mano, MT Zona chave, Ave Maria. Sem nada. Giro, meus parceiros, é muito giro, filho. Já deixa o likezão aí. E tá ligado, né, Fifi? Tá ligado como funciona. Vamos ver pra onde comboio, bicho. Eu não gosto de ficar na frente do comboio, não. Deixa o comboio, deixa o comboio aí. Aí passa. Isso, vamos ver. Deixa o comboio puxar, deixa o comboio puxar. Olha, essa moto esquenta muito rápido. Você de vez, né, meu parceiro? Aqui não dá não. Aqui ferve. Vai me ter, filho. Dando aulas. Olha. Queria ativar um bagulho para mudar o corte. Mano, a MT ainda tá pro jogo, filho. O que eu ia fazer? Vou parar, deixar a moto zero por hora. We'll be right back.
Põe no esquenta, mano, pra dar barulho. Você tá doido. Cadê o Vitor? O Vitor precisa gravar esse corte agora. Moiou, moiou, moiou. Rocão, rocão, rocão. Moiou, moiou. O Vitinho, parceiro Vitinho, pro Vitinho gravar esse corte. Rapaziada, o corte é muito louco, mano. Os molecada gosta, truta. Sai louco, só chega, brilha. Pena que esse corte, rapaziada, só dá pra fazer parado, mano. Deixa nós passar. Não custa nada. Rapaziada, eu nem vi que hora que começou a gravar. Mas vamos colocar aí que eu comecei umas 5 e 10, vai, 5 e 10. Tem 10 minutos já. Tem um controle. Deu uma volta para sair aqui. Segura aí, vou gravar outro vídeo, viado. Coloquei ela no pré-corte, tá ligado? Eu quero gravar outro vídeo com ela no pré-corte. Mas ela só faz quando eu parar, eu tenho que parar e ativar. Muito quente, ah, entendi. Agora eu entendi, agora tudo faz sentido. Beleza?
Ô, parceiro, pera aí. Ela tá quente, não tá entrando, pera aí. Vamos pegar uma descida. Olha que da hora, ela sabe até que a embreagem tá quente, né? É, legal, né? Elas se conversam. Deixa eu deixar no meu veículo. É, já ela ativa já. Tá muito quente ainda. Não tá ativando, tá quente. Tá muito quente a embreagem dela. É o que ela falou, né? Agora se o bagulho ativasse quando estivesse andando, né? Olha, a MTzona tá dando aulas, hein? Cê é louco. Parceiro aqui hoje tá de original. Mas ele tem um escape, escape dele também, meu Deus do céu, velho. Dá não. Muito barulho. Mas eu tô andando de boinha, que é pra moto esfriar, que eu quero gravar o vídeo daquele jeito lá, mano. Pra pôr no Insta, tá ligado? Ficou bem louco. Se o comboio for subir, rapaziada, vai começar a descer a cantinha de lá, mano. Vou tentar, né? Esse já esfriou a embreagem. Vou tentar ativar aqui. Tá ativando ainda, mano. Não estás ativando, amiga. Por quê? Chafio. Vou ativar lá em cima lá, mano, quando for pra descer, tá ligado?
ativo. Pode gravar! Pode gravar! O Vitor tá com a placa. Tô mandando ela com ele. Será que a minha dele deve estar tampada, né? Mano, o bagulho fica muito louco, rapaziada. O corte assim, mano. Eu queria que desse tempo pra poder pegar a descida ali. Eu não sei como funciona, não sei como ele desativa. Olha, ele desativou já. Vou tentar subir. Acelerado aqui na frente pra parar lá e mandar o pré-corte. Viagem muito quente. Agora, totalizando até 22, né? Tá suave, vambora. Nas jabonetas ali, mano. Porra, louco pra ativar o pré-corte no bagulho de novo aqui, mané. Vocês viram o bagulho como fica? É um corta, tira, corta em 8 mil, rapaziada. Canta mais que ele! Chama, parceiro! Calma aí, vamos deixar eu dar uma esfriada. Hoje o pai tá mandando os conteúdos. O Insta pro YouTube. Que vai ter vídeo de giro agora no meu celular. Comigo, bebê!
Nossa, agora as pernas tá como aqui, meu Deus do céu, menino. Ixi, o comboio tá voltando. Moiou. O que que aconteceu, meu Deus? É moto, hein? Ele deu um salve, tamo junto. Vai lá para a paz. Rapaziada, eu vou evitar tocar nos outros, porque o bagulho fica dando choque toda hora, mano. Não sei qual que é a fita, se é uma moto, é, sei lá. Você tá doido, meu? É muito barulho, amigo. Vou agitar esse vai e volta de moto, meu Deus. Muito barulho aí, meu. Tá gravando? Bagulho é assunto, cara. Repete, pete, pula, saquei a S1000 que não dava pra brincar. Abaixa a temperatura, véi. Vocês se recordam? Um dia que eu estava de Hornet, o escape original, só sem a ponteira. Que veio, filho da puta! Tá bonito. Que veio! Uma XJ e uma MT!
Mas é. A vingança é um prato que se come frio. Acabei com a gasolina da moto hoje. 28 graus pra suar. Olha, tem uma moto que tá pesando, tá ligado? Tá muito giro. Olha a porta. O Zé do Link é rojão, viu, rapaziada? Monte um, dois, três, filho. Tá ligeiro, né, filho? Tá errado na conta? Vai falar o quê? Tá quente aqui, você começou a beijar, começou a ferver. Sai de perto só pra não queimar a mão, né? Rapaz, viu? Da hora. Tá quente pra pouco. Já era. Parou de mijar? Parou. Faz, puxa aí pra mim, por favor. Valeu. Mas tem muita moto, mano. O bagulho não para. Mijou. Não, mijou, cabelo. Ferveu. Saiu água aqui pra cima. Mas já parou. Só esperar esfriar de novo, né? Rapaziada, sempre que eu falo, mano, a moto tem que acelerar, tá ligado? Quando fica muita moto parada perto, mano, o bagulho não aguenta. Rapaziada, esse vídeo tá longo, hein, mano. Vou tentar ver aqui quantos minutos tá. Vou tirar o capacete. Vambora. Deixa eu ver também quanto tem de bateria, né? Pera aí. Cap, mano. Chama, filho, o Ronaldo. Rapaziada, o bagulho tá com 31 minutos. E a bateria já tá em 7% já.
Então vou encerrar por aqui, segue meus parceiros. Só agradeço você que assistiu. Não esqueça de deixar o like, ativar o sininho aí pra chegar as notificações, certo? Tamo junto.